Venetinhos, vocês não fazem noção do que tá acontecendo aqui, mano. Preciso falar mais baixo. Venetinhos, é o seguinte, mano. Eu tava aqui, ó. Venetinhos, tá vendo aqui? Ó, a mesa, o notebook. Eu tava escrevendo paródia, mano. Eu tava escrevendo paródia aqui, preparando conteúdo pra vocês, procurando tema. Eu tava arrumando vídeo, mano, trabalhando. E do nada eu comecei a ouvir um barulho, mano. Olha isso, vocês estão ouvindo, Venetinho? Vocês estão ouvindo, mano? E olha isso, mano, o que eu acabei de ver. Eu tô aqui no fundo do quintal, mano. Aqui na lavanderia, ó. E eu tô escondido, mano, porque eu tô com muito medo. O Cartoon Cat tá aqui, Venetinho. E eu tô flagrando tudo, mano. Gente, olha isso. É o Cartoon Cat, Venetinhos. Mano, faz muito tempo que o Cartoon Cat não aparece por aqui. O que será que ele quer comigo, mano? É alguma coisa, mano. É alguma coisa. Por Cartoon Cat aparecer, é alguma coisa que deve estar acontecendo, mano. Porque todas as vezes que o Cartoon Cat apareceu, ele queria alguma coisa. Ou ele queria vingança. Ou ele queria fazer só matança. E nunca foi à toa, mano. E olha esse som estridente, Venetinhos. Tem alguma coisa muito bizarra acontecendo. Porque ele parece que ele tá furioso, gente. Mano, tava chovendo, o dia tá bizarro, gente. Tá escuro, tá tarde pra caramba, gente. Deixa eu mostrar a hora. Gente, são quase 11 horas da noite. São 10 para as 11. Eu tô morrendo de sono, gente. Olha isso, o Cartoon Cat tá ali, gente. O que eu posso fazer? Meu Deus, gente. Eu não sei o que eu faço, mano. Ele não pode me ver aqui, porque se ele me ver aqui, eu tô ferrado porque eu tô sozinho, gente. E ele é um gato, gente. Meu Deus, ele tá vindo aqui. Meu Deus, pra onde que eu vou? Gente, eu vou subir. Eu vou me esconder. Gente, o pessoal tá aqui em cima gravando um vídeo. E não sabe. E não tem nem noção do que tá acontecendo, gente. Eu tô com medo de falar pra eles. E eles ficarem com medo, porque eles não estão acostumados com isso, gente. É só um vinete. A gente tá com visita aqui por causa do Natal, né, o Ano Novo. E eles nunca viram esses monstros, nem sabem que existe isso. E se eu contar, eles vão ficar extremamente apavorados. E eu não vou saber explicar de onde que vem isso. Que tipo de monstros são esses. E eu não sei o que eu faço, gente. Gente, sumiu, gente. Meu Deus, gente, sumiu. Gente, o Cartoon Cat sumiu. Pra onde será? Com o Cartoon Cat tá indo, gente. Meu Deus, Venetinhos. Mano, isso é muito tenso, gente. Vocês estão ouvindo as pessoas, Venetinhos? Eles estão ali felizes, comemorando ali, porque passou o Natal, foi tudo muito tranquilo, nada de ruim aconteceu. Ai, do nada aí esse monstro vem e aparece aqui, gente. Gente, o Cartoon Cat pode estar em qualquer lugar aqui. Eu não faço ideia. Gente, cara, tá escuro. Gente, eu vou ser sincero pra vocês, Renatinhos. Que eu tô com um pouco de medo, tá? Onde que esse Cartoon Cat pode estar? Gente, a porta tá aberta, Renatinhos. A porta tá aberta, mano. Mano, isso é o Cartoon Cat. Do nada abriu aquela porta ali pra poder entrar o Cartoon Dog e todos os cartoons que existem, mano. E se ele voltou agora mais forte com uma legião de monstros? E eu tô ferrado, Venetinhos. Mano, a porta tá aberta. Que igreja, uma porta escancarada assim, uma hora dessa, Venetinhos. Fechar isso. Isso não pode. Ai, meu Deus, a chave não tá aqui, gente. Como que eu vou procurar a chave agora? Gente, não tem nada aqui. Vou fechar essa porta. Muito silêncio. Pra ele não me ouvir. Gente, eu não posso deixar isso acontecer, gente. As pessoas que estão aqui, mano, elas não têm culpa de nada, gente. Elas não têm culpa de nada, Venetinhos. E eu não posso colocar a vida delas em risco só por causa dessa batalha que eu criei com esses monstros, sabe? E eu preciso enfrentar esse Cartoon Cat, expulsar ele daqui antes que essas pessoas sejam traumatizadas pro resto da vida delas.
Mano, eu tô sentindo um calafrio muito grande, mano. Eu tô com medo. Nossa, eu tô sentindo um arrepio muito grande, Venetins. Como se eu tivesse sendo observado o tempo todo. Como se alguma coisa estivesse muito perto de mim. E eu tô com medo, gente. Olha isso. Não sei se dá pra vocês verem na câmera. Mas olha, meu braço tá tudo arrepiado, Venetins. Gente, o Cartoon Cat sumiu daqui, mano. Gente, menos mal. Eu tô achando que o Cartoon Cat foi embora daqui. Eu acho que ele só apareceu, ele viu que eu não tava aqui, porque eu não moro aqui, gente, eu venho aqui só pra trabalhar. E ele deve ter visto que eu não tô aqui, tem pessoas estranhas que ele nunca fez mal pra ele, e ele foi embora, entendeu? Gente, é o seguinte, eu vou entrar então e vou ver se esse pessoal tá bem. Porque se eles virem alguma coisa, mano, eles nunca mais vão querer voltar aqui e as coisas vão ficar ruins. Que é isso? Mas por que? O que você quer com isso? Só eu mando aqui. Eu sou mais forte do que todos os monstros. E eu me transformo no que eu quiser. Nenhum outro monstro é imortal. Eu posso enfrentar qualquer outro monstro. Por que eu tenho a ver com isso? A culpa não é minha se esses monstros estão aparecendo aqui. Eu juro que eu não tenho nada a ver com isso. Eles só estão aparecendo igual você está aparecendo aqui. Eu também não te invoquei e você apareceu. O que eu posso fazer? Eu não quero saber. Se vira, eu quero que você acabe com esses monstros. Se você não fizer isso, eu acabo com você. Não vai ter batalha nenhuma. Esse vai ser o teu fim. Meu Deus, cadê ele, mano? Cadê ele? Cadê ele? Gente, sumiu, gente. Mano, vocês ouviram? Gente, além de eu não ter controle de nada dos monstros que aparecem aqui, dos monstros que me enfrentam, do Guilherme ter sido sequestrado, do Guilherme ter sido possuído, agora eu tenho que me virar, porque o Cartoon Cat tá furioso, porque ele tá achando que esses monstros estão tomando o trono dele, do monstro mais poderoso e mais forte. E todo mundo sabe, o Cartoon Cat é um dos mais fortes. Não, ele é o mais forte, gente, porque ele é imortal. Tem alguma coisa mais forte e mais assustadora com um monstro imortal, Venetinhos? Não existe, o cara não morre, parça. O monstro não morre, ele não morre. Se eu cortar o braço dele, o braço nasce. Se eu botar fogo nele, ele fica vivo. Não tem escapatória, não tem chance, Venetinhos. Então agora eu tenho que ficar com mais medo do Cartoon Cat do que do Blue, do que do Boxe, do que o Huggy Huggy. Porque esses monstros são mortais, esses monstros têm... Eles têm um ponto fraco que eu posso achar e batalhar contra eles e vencer eles. Agora o Cartoon Cat, não que eu saiba, né? Se você souber, me fala, pelo amor de Deus. Mas eu não sei o ponto fraco do Cartoon Cat. Simplesmente não existe, porque ele não morre, Venetinhos. O que eu vou fazer, mano? Vocês ouviram? Meu Deus, se eu não der um jeito nisso, mano, eu preciso recuperar o Guilherme urgente. Preciso recuperar o Guilherme urgente e acabar com esses monstros, que eles vão embora e nunca mais voltem aqui. Ai, meu Deus do céu, Venetinhos, essa coisa tá ficando feia, Venetinhos. Deixa seu like e continua acompanhando os vídeos pra você ver toda a trajetória, mano. Toda essa batalha, tudo que eu vou ter que fazer aqui pra poder salvar a minha vida e a vida do Guilherme. Vai embora daqui!